Vai começar mais um programa da Lucas Toon Games! Eu sou o Rafael. Eu sou a Raíssa. E hoje a gente tá aqui pra jogar o meu jogo preferido. E nós vamos jogar Obi-Run do Roblox. Ai, é difícil? É uma corrida de obstáculos. Aí você sabe o que você tem que fazer? Não. Uma corrida com obstáculos. E? Ah, desculpa. Você corre pelos obstáculos. É muito legal. E tem um tempo. Eu nunca consegui chegar no final. Mas eu adoro jogar. Eu sempre caio no primeiro. E é o seu jogo favorito, né, Rafael? É! Vamos jogar? Vamos, né? Ó, você começa e vem correndo nessa base, ó. Aí você sempre vai ter que subir esse negocinho aqui. Parece aquele negócio de bombeiro, né? Nhá, nhá, nhá. Ainda bem que é no celular, senão eu ia ter que quebrar minha unha. Aí, ó, você vem e pula. E sempre mudam os obstáculos. Ó. Ai, é difícil. É. Ó, agora. Pulou. Eu sou muito bom. É. Muito bom, Rafael. Realmente, você é excepcional. A sua inteligência me surpreende cada dia mais. É brincadeirinha, querido. Vamos jogar? Eu amo esse jogo! Peraí, vai dar certo. Ai, vai. Eu vou numa só. Ó, ó. Ai, deixa eu jogar. É aqui que corre? É. Pra lá, né? Não, pra cá. Pra lá você vai cair. Mas se quiser cair... Não. Eu... Pra aí você também vai cair, ó. E tá acabando o tempo, tá? Só pra... Opa! Ah! Ah! É onde? É na tela? Ah! Ah! Sabe quem jogou esse jogo comigo uma vez? Quem? O Bruce. Ó, aí o tempo tá acabando. Ele vai ficando cada vez mais rápido, tá vendo? Já tá correndo por 5 vezes. Ó, boa. Eu sou melhor do que você até agora, hein, Rafael? Assim, ó. No seu jogo favorito. Assim, ó. Aham. Você chegou nesse aqui? Eu cheguei aí. Assim? Você não chegou, não? Você tava escondendo o jogo esse tempo todo. Não, o jogo tá aqui na nossa frente, ó. Vai. Ele vai continuar do mesmo lugar agora? Não, vai começar outro. Aí você tem que correr. Corre, corre! Você tem que ganhar, Raíssa! Corre, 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 corre! Corre, Raíssa! Corre, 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 corre! Não precisa pular! Corre, corre, corre! Porque você vai estar por último, ó. Eu vou passar essa menina aqui, ó. Ela é devagar. Não vai, não. Vou sim. Aí, tá vendo? Tem uns que são muito fáceis. Viu? Eu já passei por ela. Aí, você subiu a escada, tá vendo? Sim. Agora você tem que passar por cima dessa bolinha pra, se você cair, você voltar pra aí. Faz sentido. Olha, Rafael, eu sou boa. Muito boa. Vai, tenta vez. Completar essa. Eu vou continuar daqui? Entendi. Vamos. Aí na próxima rodada eu vou. Você já tá na segunda fase. É sempre nesse lugar, ele é muito difícil. Calma, pior. Pera, eu falei isso alto? Ai, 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 olha as coisas que você inventa. Eu te chamei pra jogar. Ai, eu te chamei pra jogar um jogo fácil de maquiagem. E de cabelo. Inclusive a gente podia fazer na vida real, né? É, com o seu cabelo. Lembra que você ia pintar o cabelo de vermelho e azul? A gente joga pra cá. Pinta de vermelho. Tira a mão do meu cabelo, Rafael! Tá bom, tá bom, tá bom. Seu cabelo é muito bonito, Raíssa. Não sei. E é por isso que ninguém pode encostar nele. Assim não pode, não? Não. É assim? Rafael! Eu vou excluir o seu jogo do celular. Não, não, Raíssa! Linda! Tá difícil aí? Tá, eu não consigo passar daquela rampa. Passou. Não, é dessa que eu não consigo passar. Opa! Eu sou genial! Não! Ai, Rafael, esse jogo é muito difícil. Você não tinha um joguinho mais fácil, não? Tinha. Um joguinho de jardinagem, não sei. Ó, eu vou te dar uma dica. Ah. Vai indo devagarinho, sem pressa, eu quando fui. Chegar na pontinha, ó. Sem pressa. Não, sem não. pressa. Eu ia passar. Deixa eu te mostrar isso. Vai.
você vem. Aí aqui você vem. Ai, aí aqui, ó. Ó, ó. Ó a minúcia. Ó a minúcia. Ó. Isso, vai. Agora passa o outro também, pra continuar. Peraí. Ó, ó, ó. Boa, Rafael! Ó. Isso, agora quem vai sou eu. Toma. Pronto. Aí, ó. O segredo é a paciência. Eu sou muito inteligente. É, com certeza, Raíssa. Muito. Ainda bem que ele não viu. Paciência. Isso. Por que que ela tá pulando? Porque ela sabe pular. Você não pode rir dos outros, já esse é cruel. E eu sou? Muito fofinha! Quando eu quero. É sempre! E fiz minha Você magia. Vai borrar minha maquiagem! É Morri. Complicado. Morri! O segredo é, ó, inspirar e expirar. Ai, Rafael! Inspira. Você me derrubou! Vai! Ó, preste atenção. Inspirar e expirar. Uhum. O erro. Uhum. Sempre vai vir. Uhum. Mas é legal, né? O mais que. É divertido, né, Rafael? É bem bacana, não é, Rafael? Quando as pessoas te derrubam do jogo, assim. Assim? Eu só derrubei uma vez, já isso. Mas eu sou sua irmã mais velha. Tá bom. Ó, ó, ó. Ó, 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 correndo, Obi! Vai, Rafael! Hi, honey! Daqui a pouco acaba o tempo da gameplay e a gente não terminou o jogo. Isso é só um porém, porque o pessoal ama Obi-Wan, uhum. Que nem eu. Ó, tá vendo? Ó, essa borrachinha aqui. Você tem que pular. Ela é um perigo, ó. Ó, ó o perigo. Ó o perigo. Ó. Boa! Pronto. Até que você é bom em alguma coisa, hein, Rafael? Tinha que ter matado disso na escola. Se eu fosse professor, teria, sabia? Ia ser educação física. A gente se tá muito. Aí você teria que fazer ela na vida real, né, irmãozinho? Não, todo mundo jogando. Aí não é mais fácil você dar aula de informática? Você é muito inteligente. Eu sei, a mamãe sempre diz isso. Ai. Olha aqui, ó, avião. Olha, eu tô indo muito bem. É, tá de parabéns, Raíssa. Oi! O segredo dessa aí... Ah, não. Essa tu já tá conseguindo, então não precisa falar o segredo. Qual era o segredo? Ah, depois eu te falo. Eu sou muito boa! Deixa eu ver qual é a próxima. Essa. Essa tem um segredinho. Porque se você, você quer pensar... Nessa, que a gente vai dividindo. Você são, vai numa fase, eu vou são, na outra. São rolos de pizza, tá vendo? Aham. Uhum. Aí o segredo dessa, na verdade, é porque você tá vendo que eles não ficam rolando nem nada. Eles, eles ficam paradinhos, ó. Por enquanto é tranquilo. O negócio é quando chega aqui. Porque, ó, você tem que vir, ó. Ó, viu? O que que acontece? Se você pisar naquelas, ó. No laser? No laser, você volta tudo. Ainda bem que essa fase é sua. Ainda bem que já acabou o jogo. Ah, não! Mas sabe qual é o segredo do laser? Que você tem que ter perspicácia pra conseguir passar? É você saber como vai fazer. Corre! Vai, Rafael! Corre! Vai, viu? Passa essa menina. Eu tô... Antes do antepenúltimo, diferente de você que tava em último aquela vez. Não, tinha gente atrás de mim ainda, bobão. Não tinha nada, Raíssa. Ó. Ó. Aprende, ó. Ó, ó. Correndo, ó. Ó, ó. Meus parabéns. Obrigado, querida. Agora é a minha vez. Sim, sim. Com certeza. E essa aqui é... Jogo da Velha. Podia ter uma gameplay de Jogo da Velha, né? Eu concordo. Vocês gostariam de ver uma gameplay de Jogo da Velha? Comenta aqui e deixa o like se você quiser ver mais Ruby Run. E se inscreve no canal também, ó. Ai. E ativa o sininho, é claro.
O segredo dessa é você saber direitinho que você tem que passar devagarinho pelo X e mais devagarinho ainda pelo O. Porque se você passar rápido pelo O, você pode acabar com o Z. Você hoje tá ótimo, hein, Rafael? Mas é sério, se... tenta passar rápido pelo O, você vai... Você não vai perguntar o quê? Não. O quê? Eu não caio nos seus truques, Rafael. Ah. Mas eu vou te dar essa honra só porque hoje o jogo é seu. Vai, pode fazer a sua gracinha. Agora eu quero só ficar fazendo isso com a blusa manchada de batom aqui, ó. Não, não, essa gracinha não, vai. Que gracinha? Eu fiz a sua própria piada contra você. Ai. Eu te superei. Com certeza, Raíssa, com certeza. Ai, Rafael, é muito difícil. É, pois é, Raicinha. Só não superou aqui, né? A maquiagem que tá borradinha, caiu aqui. Isso é o quê? É gloss? Uhum, é. Gloss é o que passa aqui, né? Aham. Eu lembro. Gloss. Isso é blush, Rafael. Ah, então é blush que tá aqui, ó. Vê se é blush ou gloss. Por que que teria blush na minha camisa? Porque você não sabe se maquiar. Não. Aqui, ó. Vê se é blush ou gloss. Oi? Oi? Porque você não sabe se maquiar mal. Acho bom. Olha o talento. Quando eu digo talento, é que tá lento pra computar os meus movimentos no jogo. Ó. Ó. Já tinha chegado aqui? Já. Eu cheguei lá no X. Esse 10 aqui, esse cara aqui, ele me deu um susto. Por enquanto, eu tô mais longe do que o Rafael, hein? Vai! Tá difícil, Rafael? Não, porque eu tô querendo ir rápido, Raíssa. Se eu for devagarinho, pode ter certeza que eu tô lá logo. Ó. O que é isso? Um pato. Isso é uma gaivota. Não, gaivota é assim, ó. A gaivota faz cracra. Faz. É exatamente o som que as gaivotas fazem. Não sei que praia você tá mesmo. E os patos fazem. Claro. Pera. Ai, essa é a minha fase. Essa eu sei bem. É a fase do nacho. Não parece um nacho? Eu quero comer nacho. Parece uma pista de dança. Ah, eu quero comer nachos. Tem nachos. No final do intervalo a gente come lá. Tô com fome. Eu tô jogando o jogo que você pediu, Rafael. Mas o Bruce... Pegou o dinheiro da minha merenda. Por que você deu o dinheiro da sua merenda pra ele? Porque você não tava perto. Rafael, por que você não falou com a professora? É verdade. Exatamente, já te expliquei isso. Nacho! Bobinho. Nacho! Raíssa profissa. Pegou vinho salsicha. Rafael, cara de pastel. Ah, eu adoro pastel. Pastel de queijo é uma delícia. Pastel de carne. Eu quero nachos com pastel. Você viu, né? Eu vi. Você viu? Isso é uma pessoa que joga muito. Ó. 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 Também não faz nada. Não arrumou um quarto. Não lava uma louça. Eu não arrumo meu quarto, só o seu, todo dia. Não faz mais do que a sua obrigação. Porque que bagunça, hein, Raíssa? Se eu tenho meu irmãozinho pra arrumar, por que que eu vou arrumar? Bom pensamento, sabia? Eu sei. É. Eu gosto do melequinho, sabia? Olha o melequinho ali. Aonde? Não, eu gosto do melequinho, ele é meu amigo. A gente conversa às vezes. Não, mas teve um dia que foi muito engraçado. O melequinha. Eu fui na sala da diretora. Aí o melequinha virou pra mim e falou. Aí eu falei, não.
pra ele e falei... Ah, você é estranho. Porque eu converso com melequinha? Sim. Não sabe de nada. Estranho igual a diretora. Melequinha é legal. Sim, claro. Ai! Culpa sua! Eu tava conseguindo, a vovó tava só dois! Ah, então fala com o melequinha que tá ali, ó. Ai, sai daqui! É porque você é ruim, Raíssa. Não, eu tava indo muito bem, eu já tava lá. O pessoal de casa viu que você me atrapalhou. Você não vai comer nacho nenhum depois daqui. Nossa, essa tem duas partes? Eu nunca tinha chegado nesse nível. Sim, e aí você me fez o favor de me derrubar no final da segunda. Acho que já tá acabando, Raíssa. E não, ainda falta muita coisa, a gente é muito ruim. E sim, é o seu jogo favorito. É, eu nunca cheguei no final, sabe? Ai, não acredito nisso, falta... Vai, Rafael, tá quase acabando. Ué, você podia ter ido, mas não conseguiu. Porque você me atrapalhou. Exatamente. E você me atrapalhou agora. Pode ficar um pouquinho pra trás, por favor? Cheiro de medo. Não, aí não, Rafael. Concentrado, Rafael. Rafael... Não ria. Rafael, termina! Ai, é claro, Raíssa. Você não tem capacidade pra... Você caiu! Ai, vai, não era você que era o expert no Roblox? O rei do Everrun! Eu sou a Raíssa Profissa. Não é não, porque se você fosse, você já tinha terminado. Perdi, virei salsicha. Eu sou a Raíssa Profissa. 6. Mãos ao alto. Acabou o tempo. Tem prata. É que nem no reality de culinária. Sim. Acabou o tempo. Mãos ao alto. Acabou o tempo e o Rafael não conseguiu ganhar o jogo. Mãos ao alto. Acabou o tempo. Rafael. Mãos ao alto. Rafael. Acabou o tempo. Quer falar com a galera de casa, não? Mãos ao alto. Acabou o tempo. E também, sem chorar, hein, galera. Acabou essa gameplay. Mas, se você quiser mais, só deixa um like. Se inscreve no canal pra poder continuar acompanhando. Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Ring the bell. Ring the bell. Ring the bell. E comenta quais jogos você quer ver aqui do nosso canal da Lucas Tom Game. Comentário. Bye! Bomba!